Muito bem, turminha, vamos para a segunda parte da atividade leitura de listas 1. Vocês vão agora ler novamente a lista que vocês escreveram no caderno e vão marcar a palavrinha da cor que a Pro falar. Vamos lá? Ovo. Observa a letra que começa. Vocês vão pintar a palavrinha ovo da cor rosa. Arroz. Vocês vão pintar de preto. Carne. Vocês vão pintar de azul. Cenoura. Vocês vão pintar da cor laranja. Feijão. Vocês vão pintar da cor amarelo. Alface, vocês vão pintar de verde. Beterraba, nós vamos pintar de vermelho. Agora, a Pro vai colocar a folhinha de como ficou a nossa atividade. Façam tudo, depois olha a folhinha da Pro. Um beijo!